Nossa, mas é um mendigo mesmo. Não tá no Pô, chão, amiguinha, vai tá lá no buscar chão uma vara longa, por favor, obrigado. pra me tirar uma calça. Duas Tem que varas botar longas, o. traga lá pra nós fazer o espeto. Não tem como eu pegar a vara longa, não tem espaço pra pegar Cara, aqui. tem que pegar mais tronco, cara, pra fazer o Cara, portão, tu é cara, chato, fazer hein, Leandro? tábua. Puta que Tem mais pariu. ruim, corre, que eu não Vai, vim pra bora. cá. Vai, Bora tem que pegar fazer essa calça tábua, aí. amiguinho, tem que Cadê, bicho? fazer tábua, amiguinho. Porra, bicho, Não, sai vou daí pegar pra fazer alguma essa calça. coisa. Tu fica só escondido nessa merda, nesse buraco aí. E eu Cara, eu tô trabalhando igual um todo filho de uma égua aqui, rapaz. Eu mutilado. entendi pra trabalhar essa escravizada, essa porta. Morrendo de fome, velho. Também acho. Aqui, vem Ah, pegar os troncos aqui, ó. São quatro troncos, vai. vou levar Não, eu essa tô bolsa pra pôr, todo não, cara. Não dá de espaço pra construção. sol, Não era de pegar essa porra, mano. Nossa senhora. cara. Ó, tem dois troncos aqui, ó. Pega aqui, pan. Pegou um, pan? Eu peguei um. O pior é que a gente anda 0 km por hora, bicho. É uma desgraça. O bicho escondido lá, o miserável. Vai lá buscar o teu lá. Vambora, Desgraçado. Ciborgue. Cadê, Aí, pô? Leandro, coloca. Pô, isso. Porra, eu trabalho o dia todinho pra vir trabalhar pro tolerante aqui de noite, tá doido, né? Não O aguento cara nunca mais, traz amigo, quem consegue. não. O Rian não pode jogar? Como é que eu não tô conseguindo? Meu Deus, você veio tomar uma snipada, cara? Vou perder tudo, cara. Não, não você... tá difícil, hein, Tolena? Não quer trabalhar, não quer fazer nada? velho. Veio de Não consigo modelo, foi? trabalhar, Ah, tem não. que segurar, ué. Ó, peguei um pau longo aqui. Cadê o quê, Pegou a os? vara longa? Peguei. Tá. Eu nasci pra isso aqui não, rapaz. Larguei aqui a varanda. Esse negócio de trabalhar é coisa de idiota. Pô, como é Vai. que carrega 12 aqui, viado? Tá carregando. Segura, segura o R. Segura o R, segura o R. Tem que segurar o R. Concorda, Leandro? Oi? Cadê o machado? Deixa eu só Cadê o machado? afiar duas varas aqui pra fazer o espeto. Não é, Leandro? Oi? Trabalhar é coisa de idiota, cara. Ô, Carninho, vem logo pra cá, Tá por favor. trabalhando? Eu tô com um Oi. ciborgue, eu não vou Ei, embora Pan, sozinho daqui, pega não. aí, Porra, ele ainda tá Pan. Pan, namorando. pega essa vara afiada aí, ó. E espeta um pedaço de carne aí que o Tony vai te dar aí. Vai Aí, lá, Leandro, mandou o que machado aí, ó. fica 12 aqui, eu regaço ele. Calma, Desgraçado, ele não vai conseguir dar Quem me pra ele. bateu? Eu que não Oxi. fui. Deixa eu levei Ó, dano. o ADM trolando, cara. Bora, bora, Ciborgue. Peguei a vara fiada. Cadê o machado? Cadê o machado? Daí eu Tá no dropei o chão. machado do Leandro. Pô, aí, ó. Pega aí e bota essa carne pra. A mozinha tá, tem como pegar munição? Essas árvores caindo aqui, tá fazendo um barulho da desgraça. Tá, cria logo essa miséria aí. Alguém vem aqui e pega o tronco aqui, galera. Vai, todo mundo pegar o tronco, bora, bora. É só um, só mais um. Vai lá, pô, vai lá. Ô, Carneiro, você não faz porra Por nenhuma, que a gente mano. não fala no carro? Por que essa fogueira do. Eu só Cadê? Tu botou a voltei fogueira porque onde, eu então, fui Leandro? Do lado da casa Vai, azul ali, vai, vai, vai ó. lá, Tu é um viado. Onde é que tu botou? Do lado da casa azul ali. Porra, Olha, Tolante, é um Leandro, idiota. eles não fecham a porta. Eles não Cadê, fecham. Tolante? A fogueira, cara. Do lado da casa, Leandro. Que casa, viado? Meu Deus do céu, Casinha velho. aí, Vai morrer todo mundo. Trazendo tronco. O tronco, caralho, cadê minha Cadê o fogueira? tronco? Cadê o tronco, meu? Tá com. Vai Tô tomar no escutando rabo, pegada por vai aqui, morrer tô todo escutando mundo. pegada. Você é muito idiota, cara. Cadê? Ué, cadê a serra? Ciborgue com a 12 na mão, cara. Alguém entrou e ainda chega atirando, cara, com a 12, pô. Porra. Cadê a minha fogueira, velho? Carregar a minha fogueira, bando desgraçado. Tá do Tá lado lá da casa fora. aí, Já viado. rodei e não achei, amigo. Aqui, Para deixa eu de marcar. chorar, cara. A sua fome tá na metade, cara. Não tá nem Meu vermelho nem ainda, amigo, cara. a carne tá Aí, ó, estragando. tá marcado. Não vejo não também. Ai, meu Deus. Você vê Arruma sim, logo pô. essa base. Aqui onde eu tô, ó. Vem aqui onde eu tô. Cadê o tronco? Alguém trouxe o tronco? Eu não achei não o tronco, não. Ah, pronto. Oh, meu Deus. Tu não trouxe o tronco, Achei. Tá bugado dentro Achou a fogueira? Achei minha fogueirinha, caralho. Ladrão de fogueira da peste. Porra. Voltei, você também! O que minha cara tá fazendo aqui no chão? Essa aqui é minha? Não, essa cara não é minha, não. Agora eu tô jogando com os caras bons demais. Como que... é que faz pra botar. Só tem 4 slots no inventário? Não, só tem pro tem player mais, aqui, meu amigo. Não, é pra você pegar roupa, pô. Roupa melhor. Nossa, acaba bom aqui, só que nós peguei a estamos K aqui, jogando ó. Eu lembro que que você jogou lá no chão. AK. Ué. Eu tinha uma AK na mochila aí, no chão, né? É, deve ser essa aqui, ó. Aqui, ô Ciborgue. Atrás de você, ó. Deixa aberto, não. Aí, ó, o tronco tá aí, ó. Eita, play, por que, cara? Passarinho. Ele tá me encarando aqui. Caraca, Leandro, não acende a fogueira agora, tá? Eu não noite. tô acendendo, não, idiota. Tô só vendo aqui qual é a parada aqui Cadê dessa a AK? fogueira, não quer Cadê a AK? acender. Ah, tá aqui.
Por que não acende essa desgraça? A fogueira nem acabou. Desgraçado, não acende isso agora. Termina logo, poderoso. Estranho, velho. Não acende, não. Caralho, vontade de dar um tiro de 12 na cabeça do Leandrão. Cadê o martelo? Cadê o martelinho? O amarelo? Martelo, pô. Eu não tenho martelo. Ah, eu tenho sim. O amarelo que tu tá falando, ou tolerante? Não, não, não é marreta, minha... não, é martelo. Não, eu coloquei o martelo, cabeçudo. Meu Jesus amado, perdi minha cara. Peraí, superior, tua cara tá aqui no chão então, cara. Então, ali, pô. Peraí, como tem que criar? Tem que criar a estrutura minha... inferior? Por que minha cara caiu? Ai, eu não sei. Gente, já volto. Aí, ah. O que falta? Vai botar um godlock aí. Ih, a AK sumiu, cara. Me dá minha AK aí, safado. A tua AK sumiu, Leandro. Ela tava no chão. Não, aí. Eu dropei no chão aqui, cara. É, mas aí. Ela tava aqui, ó. Mas ela sumiu já, cara. Pô, é criar. Alguém aí, Panja. É criar estrutura inferior? É criar estrutura inferior? Eu tenho taça de combustível já aqui, amigo. Eu não sei o que porra essa, não. Alguém dá atenção pra fazer a porra da base? Galera, portão, galera. É est... Vai, vai. E o quê? Construir estrutura inferior, superior, plataforma. Minha live tá aí, ó. É inferior, não é? Eu acho que é inferior. Quem foi que roubou minha AK, velho? É foda. Não, os caras são pilantras. Os caras são pilantras. Pode ir, filha da mãe. Roubaram minha fogueira, roubaram minha AK. Fogueira. Quis ficar fazendo fogo, cara? Quis dar uma de homem. Peraí. Não tem a base vizinha aqui? Eu acho que eu vivi movimentação lá, viu? Aí, ó. Ah, bom saber disso, viu? Ó, cara, a cadeira aqui, tava aqui no chão, cara. Olha o meu inventário aí. Tem duas armas. Ó. A Pantinha AK? Meu filho, eu fui a primeira a pegar. Tá, desculpa aí. Pronto. Todo mundo tinha AK. Já mostrei que eu não tinha. Deixa eu sair, amigo. Como é que eu saio aqui? Eu acho que tá ali fora a minha AK. Vocês são muito idiotas. Eu sei que tinha uma no chão, cara. E alguém pegou. Wanderlei, me roubaram. Me roubaram minha fogueira e mais minha AK. Aí, dá pra colocar o... Peguei isso aqui, tem uma galinha afiada aqui na parte. Você tá rindo por que esse morre? Eu tô rindo dessa galinha. Tá bem maldito, amigo. Roubaram até minha fogueira. Abre aí, deixa eu sair. Pronto. Tá, qual é a senha aí? AK. Calma, tá, não fala nada. Meu Deus, que pô, desgraça. Não fala na live a senha, não fala na live aí que vai entrar um aí e vai roubar tudo. Ah, eu tô licença. Coloca a senha de sempre, cara. Tá. E qual que é de senha de sempre? Meu Deus. Vocês colocaram? Cara, pegaram a minha AK mesmo, não tá aqui não, velho. Pode colocar, pô, coloca. Pode colocar? Coloca. Galera, cadê minha AK, galera? Tá, deixa eu ver se dá pra fazer a transmissão, cara. Cara, foi o Cyborg que pegou. Mandar no grupo lá do Zap lá. Eu achei que era minha, mas não tinha, mas não tava, não tinha. Cara, eu vi a AK sumindo, cara, pra mim. Pronto, coloquei. Eu tô só com as duas armas aqui, eu nem tenho espaço. Aí, ó, tá transmitindo a tela aí pra ver que não tem AK nenhuma aqui, cara. Ah, vamos tomar no rabo vocês. Pronto, tem mudado. Foi idiota, cara. Querendo fazer fogueira e a fogueira. Pô, passa no privado ali pra no WhatsApp lá, o bagulho. Já passei, lá no grupo. Pô, deixa eu ver. Que isso, cara. Pô, caraca, que estranho horrível, cara. Agora tem que fazer uns baús aí pra não botar as coisas. Aí eu vou fazer. Vou. Alguém, onde eu tô que me roubaram? Aí vai ficar chorando demais, jogando. Meu Deus, isso aqui é o quê? É um CPF? É, cara. Pô, botou uma senha gigante, cara. Ela tá de aniversário. Vocês que lutem. Sim, galera, a fogueira. Cadê a fogueira que assim, tava galera. Aqui? Ah, vamos se lascar, precisa... roubaram até minha galera, cara. Não precisa abrir o portão. Deixa essa porta fechada aí. Entra só por essa aqui, ó. É. Sim, cadê a fogueira aqui? Eu vou decepar esse frango aqui. Tá, pera aí. Deixa eu olhar aqui. Eu tô cheio de carne, cara. As carnes tá tudo... O Leandro aqui acendeu a fogueira fazendo a comida aqui, desgraçado, cara. Mano, tu acendeu fora. Cara, não... Rapaz. Pô, dá uma olhada na volta da casa, hein. É pra entrar por onde? Pra entrar por onde? Qual porta? Qual porta que é pra entrar? Pô, aqui tem...
Tem uma AK aqui, Cara, ó. não acende essa porra não, velho. Que Aqui no porra é chão, essa? ao redor. Onde é que ela tá? Deve estar na rua. Esse bug é safado, né, bicho? O cara fez um negócio bichado, cara. Olha aqui, coletar. Ah, passei bug safado. Não, Tá vendo, onde é que tu jogou ela? Manda aí. não, eu procurando o Não. negócio. Eu joguei no Aqui, ela chão. tá. Aqui, ó. Tá aqui, tá ali, ó. Pega ali. Eu joguei no chão a caixa e Não, foi eu dei uma volta na casa, o Tá bagulho tava bom. lá de fora. Cyborg. Ah, sim. Ela fugiu. A caça safada, hein? Já Galera, o fogo. Agora fodeu, que o fogo não acende, viu? Leon, não deve dar pra se viver dentro de É, casa, só cara. lamento, cara. Será que não dá? Eu acho que não, cara. Doze. O Torrinho tem mais de 10 cartuchos, eu dei pra ele. Olha lá, ó, posicionar, ó. Ó, pistola .22. Alguém tem? Agora Nossa, caixa de apareceu. madeira aqui, quem é que fez isso aqui? Vambora, trombadinha. Passa logo tudo que vem, pô. Vou fazer uma caixa de madeira aqui. Não. Ah, agora te vira aí, Leandro. Ih, já fiz, Bora. pô. Já Já fiz fez a caixa? marretado pra um TDAK. Tem uma pra mim aqui, ó. Não sei o que vocês querem. Vem cá, se bora pegar a munição, pô. Peraí, que eu tô chegando com presente. Já, mas faz mais Quando caixa, faz mais caixa. vocês for sair, vocês abrem o portão, clica pra fechar e sai. Faz as Aí. caixas como? Explica Pô, faz a aí. contenção aí, faz a Tô essa contenção aí. panela, Tolerante. Não tem onde o cara ver o inventário, nada, onde fazer Não, caixa, peguei fazer a as panela. coisas. Mas dá pra fazer sim a panela aí. Onde é que vê isso daí pra fazer as coisas? Só chegar perto ali e que ele pega uma madeira, por exemplo, que ele vai aparecer as opções. Na mão. Tudo é na mão, né? Ó, tô chegando com um presente aí, ó. Abre ela. Seja Não, deixa médio. aberto, deixa aberto, deixa aberto. Fazer. Era bom não achar, sabe o que? Tenda, cara. Tenda que é bom achar. Olhar local, peraí. Agora nós temos que achar bandeira e tenda. Até os troncos que eu tinha aqui carregaram, velho. Tu é doido, é? Leandro tá muito chorão, cara. Ah, pô, tá. O bagulho tava pro lado de fora aqui. É mesmo, tá. Abre essa porta aí, amigo. Tô fazendo um Foi foguinho lá. tiro isso? Vocês ouviram esse barulho? Não. Então, deixa eu me dar um pouco de água aí, Tonante. Rapaz. Meu Deus do céu. Quem bater em mim vai receber um presente misterioso. Como é que eu crio aqui a caixa, Vamos pegar esse anão, safado. Junta nele. Você aprenda a respeitar os outros quando tá construindo, seu anão idiota. O cara se matar. Desgraçado. Desmaiou ou morreu? Só desmaiou, Só desmaiou, tá? Chora não, babaca. Pra te aprender a respeitar. Vamos roubar o loot dele. Olha, tem uma garrafa d'água nele. Eu vou pegar. Tá vazia, cara. Eu bebi tudo. Olha, tem um machadinho. Se eu acordar e não tiver nada, cara. Pô, consegue fazer caixa aí, mais duas ou três caixas? É, a caixa é pequena, né? Como que faz? Como que faz? Caixa de madeira. Tem que É. pegar a madeira, o prego. Planta, tem água aí, amigo? Água. Água. O Torninho morreu! Ele morreu? Eu morri, cara. Não, porra! Ué? Não, mas não desmaia, pô. Só Não sofre desmaia, nada. porra. Ele clicou em desistir. Desistir é muito Não, idiota. cara, vocês me mataram mesmo. Tu tava vivo, Eu não sobrevivente. estava vivo, cara. Apareceu a tela, você morreu, cara. Caraca, matou o cara no soco. É pra você estar aprendendo a ficar batendo nos outros. Não, olha. Um G, mas é o F, o teu. F? É. Ah. Vamos, galera. Vamos beber água na cidade. Vamos vazar daqui. Vamos dar uma volta aí. Ah, tá. Vamos pegar mais Vamos. Já loot. Bora, tô. Meu loot tá zerado bora. já. Bora, Agora sim eu posso morrer. Não, peraí. Eu vou deixar Não, esse leva. footlock aqui. Leva o que. Só leva, igual eu tô levando só as minhas duas armas mesmo, curativo. Deixa eu deixar esse isqueiro aqui, velho. Cara, eu não vou levar nem o cantil, velho. Joga cantil aí. Ah, não vou levar faca não, cara. Vou deixar as minhas coisas aqui, pô. Cara, Tem faca. comida aqui, velho, no chão aqui, uma Ah, lata de tem comida aqui no comida, chão, tem tudo. ó. Achei. Não tem que fazer. Não tem que fazer dinheiro, pô. Tem, ó, É, tem tem que vender arroz as aqui, coisas, ó. né? Fazer dinheiro tem que vender as coisas. Não, você tem que juntar as coisas e depois é só vender, pô, pra não ficar rodando, entendeu? É. Ó, quem tem ponto 357 aí, ó, tem uma Vai ficar caixa. tudo misturado mesmo, pô? Isso. Ah, Vai. mistura tudo, cara. Isso. Ué, por que que ficou. Ué? Por que que tá vermelho? Cinco, Pô, vou quatro, botar os cinco dinheiro ponto tudo quarenta junto. e cinco por 39, tem munição aí? Olha isso, por que que tá vermelho? Ó. Opa, tem alguém mirando aqui em nós? Tem. Não.
Esse capacete aqui da panca. Desliga essa lâmpada, Pan. Caraca, eu fico vermelho. Ué, do que ele tá soltando um míssil na gente? Eu achei que era polícia, cara. Apanha, idiota, né, velho? Ela tem um pisca-pisca na testa pro cara atirar, atire aqui. Não, é que tipo, eu acabo vendo só, tipo, ai, é porque eu tenho, meu pente tem duas balas a mais e meu capacete pisca igual o narizinho da renda do Papai Noel. Tá com dor de cotovelo que eu tô ligada, vai. Ah, quem foi que me bateu, rapaz, cara? Eu vou dar tiro em gente aí, velho. Eu vou dar tiro em gente, eu não tô mentindo, não. Gente, bora lutear. Bora, você tá com a base matando aqui dentro, velho. Passa os caras na prisão, velho. Não, calma aí. Vamos ver o pulso do torneio. Tá falando que quase mataram ele. Vamos ver. Eu tô doente, sigo me socando. Verificar. Mas a doença, essa febre não... Alguém quer um capacete de rock? Tá no chão aí, porque eu não vou botar ali aqui pra não perder espaço. Pega essa lata de comida aqui, galera. Bora. Pode pegar. Tem bastante comida. Tem lata de comida, tem arroz, tem... Vou pegar a lata de comida aqui, porque sabe como é que é, né? Eu sinto muita fome. Não, olhando com a fome cheia, cara. Torrinho, tá cuida do seu boneco, Torrinho. Ah, você o pulso dele tá forte, olha que mentiroso, cara. Ai, vocês estão toda hora me batendo, cara. Mas bater assim não tá dando. Abre aí, Pan, eu não posso botar. Vocês estão roubando nossa base. Essa tundra aqui eu não vou levar. Meu Deus, que burro. Eu vou pegar esse feijão cozido aqui, hein. Pega. A gente vai pra onde? Vamos pra onde? Não vou levar comida, não. Eu vou. Cara, olha a bagunça que tá o chão. Quem vai ser a faxineira aqui? Olha o tanto de. Se der restart, vai perder tudo isso no chão. Bora. Bom, eu não sei se some, eu acho que não. Fala, galera. Vocês vão ficar 2 dias aí. Ah, mas eu tô pegando aqui as munições. Munição de 12 aqui, tô guardando. 40 munições. 40 munições. 40 munições de 12, Torrinho? Você já sabe quem foi, né? Não, comprei no trader. Comprou no trader? Pô, vamos botar os dinheiros tudo junto? Ai, cara. Coloca tudo junto, dinheiro. Tá, eu tenho 9.100 aqui. Dá pra comprar mais coisa, hein? Pra nós fazer uma segunda base. Uma tenda. Paytech, a gente de AWM, a gente de Mozin. Ah, mas eu tô de blaze, amigo. Tiro duplo com ataque. Pode estar com colete 15. É uma bala dupla, é lona. Tem uma base aqui do lado, ó. Olha que o mundo jurássico foi de tu aí, Pan, viu? Se tu tivesse acompanhando a live, tu ia entender. O que, que é esse aqui, Torninho? Desgraçado, sujo da peste. Galera. Olha isso aqui. Essa base aqui, ó, dá pra entrar nela, cara. Tá brincando. Aham. Tem um bug nesse jogo que se você deitar... Cadê? Mas não pode raidar, pô. Não estamos raidando? Não, pô, mas o ADM tá lá na regra. Tem que trancar todas as janelas e as portas. Se ficar aberto e o cara entrar, o ADM não se responsabiliza. E pra sair? O tolerante entrou. Dá pra sair, Tolerante? Peraí, não, calma aí. Eu não vou entrar, não, vou ver se dá na pra sair. Dá pra sair, pô, é só deitar. Vai ficar preso aí, idiota. Não, pô. Tolerante tá preso na base dos caras. Não, tem um machado, idiota, eu consigo quebrar. Mas não pode raidar, idiota. Pode, tá na regra, ó. Sever info. Base regra, ó. As paredes portais do Beto e Dunação tá. Raid por fora está desabilitado. Base bem fechada, não tem raid. Todas as janelas frestas devem ser fechadas. Ah, bases com falhas e aberturas. Não, eu entro pela janela. Bases com falhas e aberturas não daremos suporte. Construção. Sai daqui, Torninho! É vanilla. Porra. Pula aí! Eu entrei na base! Chega aí, é só deitar, cara. Torninho idiota, me derrubou. Porra, Torninho. Você que me derrubou, cara. Vou abrir aqui. Vai abrir, vai entrar. Pouco loot. Não tem muito loot, não. Mas abre, já é alguma coisa. Tem caixa, vai carregar as caixas. Cadê meu machado? Cyborg, nós achamos 15 caixas aqui, Cyborg. Vem aqui, amigo. Também que é usado pra. Tem muita coisa aí no muita, balde, muita cara. Muita coisa. Tem muita coisa. Eu não tinha dinheiro, né? Conseguiu sair, Leonardo? Tô tentando aqui. Ó, o menino falou que quem consegue colocar uma caixa em cima da outra, ele sobe nas caixas pra subir pela janela. Tem um frasco de não sei o que aqui, radioativo. Tu ouviu, Tolerante? Hum? Tu ouviu aí? O quê? Tu bota uma caixa em cima da outra pra dar altura na janela, aí tu sobe e tu consegue sair. Fiz a questão, né? De onde eu vou tirar uma caixa? Vou botar tudo no chão aqui e depois vocês...
Pô, eu preciso de mais caixa pra guardar as coisas. Já vai botando. Sim, nós vamos pegar todas as caixas. Nós vamos pegar todas. Eu tô com. Não, por isso eu tô trabalhando, tá jogando aí, saiu. Que foi? Você quer o tolerante? Não, ainda tô. Ah, ô, Leandro, para de comer essas comidas todas. É que eu tenho que não, pegar é a lata de comida que eu tinha, pô. É que eu tenho que pegar a caixa? Não. Relaxa, amigo. Eu joguei aí. Fala, cara. O Leandro é igual o porco, cara. Só come, cara. Pra ver? Ah, eu preciso de um arame. Traz um arame lá pra mim come quebrar não, esse aqui. Come não, Cibó. Come não, amigo. Tá comendo por quê, pai? Tá comendo aí. A vida tá no vermelho. Arame não. Traz um... Diferente da tua que tá no talo. Ah, onde? Eu tô quase morrendo. Traz o alicate lá. Traz o alicate. Já que eu não fala isso, cara. Ele pra tá em live. Pra gente desmontar essa base. Peraí que eu preciso tomar o um negócio aqui, cara. Não tem mais espaço nessas caixas aqui? Ó, oh, gente. Traz um alicate aí, por favor. Tô procurando aqui, pô. Tá nessa caixa aqui, tá na primeira caixa. Pessoal, vamos lá buscar outra lá. Vem. Espera que eu tô indo. Não tô achando alicate não, amigo. Tá, tem um alicate sim, na primeira caixa aí tem alicate sim, eu botei. Tô achando não. Vou precisar comer aqui. Ah, eu posso destruir no tiro aqui, mas vai fazer muito barulho. Quer destruir tiro? O que tu quer destruir? Não, o portão do maluco. Alicate, velho. Mas tu pode raidar? Ele tá dentro, achei o alicate. Ai, quebrou meu machado, cara. Tem outro machado aqui dentro. Ah, então traz aí, o meu tá destruído. Tá, vou levar pra ti. Abre aqui, Torninho, que eu não tô sem a senha, não, por causa da live. Olha, tem 10. Tem 10, 11 tábuas e 8 pregos aqui ainda. Cara, eu vou organizar esses baús aqui, cara. Pra tiro? Fecha a porta. Aonde? É aí pro lado de vocês, não é pro meu lado aqui não. Não ouvi não, tiro. Ah, eu escutei tiro. Achou o alicate? O alicate e o machadinho, tô levando. Cara, alguém fica numa casa dessa aí pegando visão, ver se não vem chegar ninguém. Ó, mais tiro. Não tô ouvindo tiro nenhum. Nem eu. Ah, eu também na esquerda. É, quem tá atirando sim. Ó lá, ó. É, PVP é muito longe. Aí tô escutando tiro aqui na minha esquerda também. Ah, eu tô escutando mais que vocês, vai. Pra mim só veio agora, só. Tolerante, eu jogo aqui. Como é que eu faço? Coloca aí na janela, coloca aí na janela. Tenta. Mas se você janela destruir ali, não é raidar? Aí, você pegou? Vamos prestar atenção no jogo. Pô. Foi pegou? Culpa do cara. Pegou, Tolerante? Ah, não aparece. Pegou nenhum machado, nenhuma coisa? Não. Vou pegar a caixa tenta, então. Tenta pegar na mão pra ver se. Tipo, coloca na mão e dropa. Pra ver se vai aqui. Vamos ver. Acho que cai no pé, né? Tá aqui na janela. É, não vai. Deixa eu ver aqui. Cara, vocês estão brisando aí, fi. Presta atenção no jogo. Olha na volta. Pega uma caixa e vem cuidando. Vem alguém armado. Thornton tá dormindo. Sai daí, Thornton. Vem pra cá. Organiza o negócio. Tem que organizar, rapaz. Vamos catar tudo primeiro. Porra, parece uma mulher. Tem que tentar tirar o tolerante daqui, pô. Então. Qualquer coisa eu dropo todo o meu loot aqui. Eu não pego. Tá cheio de arma aí, pô. Eu vou morrer com minha arma, pô. Coloca uma caixa aqui. Mano, o servidor só vai restartar à meia-noite. Eu peguei, Wanderer, valeu. Tudo no chão, fecha a porta e vem. Foi? Não. É isso que eu tô fazendo aqui, mas eu tô guardando os que dá ali dentro do baú. Pô, não tem que guardar nada, rapaz. Tem que ser rápido. Ela é. Tolerante, você tem que pegar a caixa aí, Wanderer. Peraí. Ó, não sobe, mas eu vou. Tô levando vou duas caixas aqui, ó. Uma na mochila e outra. Aí a caixa aí, Tolerante. Pegou a outra? Não, você. Tem uma caixa aqui, tem uma caixa aqui. Eu vou colocar a caixa, você coloca o item aqui dentro, o alicate. Ai, Thornton varrendo casa, lavando louça, porra. Engraçado, cara. Eu tava jogando. Tem que dar vassoura pra ele, cara. Pronto. Eu tava cheio de coisa no inventário, cara. Eles estavam roubando tudo meu, cara. Eu não vou deixar ele dando bobeira. Não, não tem nada teu. É todo mundo e depois a gente reparte nas próximas bases. Vem com esse pensamento bora, aí amiguinhos, de surfista e bolsonarista. Eu tô vigiando aqui, velho. Tô vigiando aqui. Faz o L. Eu ainda tô doente, cara. Tenho que tomar aqueles remédios lá. Que... Conseguiu, Tom? Pã? Tolerante, conseguiu? Não aparece. Acho que é por causa do Codilock.
Mas não consegue sair pela janela? Ah, então eu vou guardar meu loot aqui, vocês pegam e levam embora. Isso. Eu te mato. Né? Calma, vamos trazer tudo primeiro. Tolerante, fica cuidando. Trazer tudo primeiro. Não consigo subir na caixa, se não? Se der barulho, os caras vão vir pra cá, mano. Não consigo subir na caixa, não? Não, a caixa não tem física. A Pan, o Leandro e o Torninho pode trazer cada um uma caixa. Eu tô tentando botar no inventário, Pan. Oxe, eu tava aqui até agora ajudando o tolerante. Ah. Agora... É, não dá pra pôr na mochila não, tem que levar uma por uma. Ah, não dá pra colocar a mochila dentro da caixa, é, nem cabe. Não, cabe sim. Não, a minha morri muito, velho. Não, a mochila é pequena, não, pô. Não, morri muito, velho. Vocês levando caixa? Caralho. Era vocês limpar o loot de vocês, né? E deixar só. Eu deixei tudo lá. Mas como que passa aqui? É aqui, ó. De bandidinho. Cara, eu vou morrer muito aqui, velho. Ô, calma aí, não dá pra lá, Leandro. Deixei. Não dá pra jogar o item. Calma aí. Não dá pra jogar o item no jogo? Eu lembro que dava pra jogar, pô. Quem quer jogar aí, pra eu ver? Oh. Deu trombadinha aqui pra ajudar nós. Lembra que dava pra. Eu já tô arremessar. Saindo. Tem alguém armado aí não? Ei, galera, vem um. Bati na Pan. Calma aí, Pan, ó. Olha nessa janela. Vai aqui, gastar ó. Munição à toa, Leandro. Não tem o que fazer aqui não, cara. Não, porra. Não aparece? Vai vigiar, nós estamos com a caixa na mão, amigo. Eu tô em defesa. Não. Não tem o que fazer, Leandro. Se o cara botar aqui, você reza, cara. Não mesmo. Ah, então eu vou ter que guardar dentro da caixa e vocês pegam a ó, caixa. Ó, cheguei com duas caixas aqui, são e salvo. Duas caixas? Sim, uma na mochila e outra na mão. Ele é hacker, pô, hackei, pô. Mochila do caralho. Pô, eu queria uma mochila dessa, cara. Minha mochila não cabe nem um maçarico direito, cara. Tem a arma. Aqui, essa caixa de madeira, tá com arma. Ó, já que eu peguei algumas coisas, ó. Ó, arma. Aqui, ó. Vou morrer, amigo. Tu tá vindo, Torrinho, atrás? Isso aqui... Tô bem atrás de você, cara. Isso aqui... Meu Deus, que agonia, velho. Isso aqui... É agoniante, mas... Eu não tenho nem como no teclado, cara. Deixando um sozinho, cara. Eu botei na reta do cyborg. Aqui... Ô, Leandro, anda em linha reta, Leandro. Pô, e daí eu tô com levar bala, meu amigo. Você ainda tem uma chance. Vai levar a bala de qualquer jeito. Tá que pariu. Peraí que eu consigo pegar uma caixa na mochila e fazer a contenção. E aí? Ô, Ciborgue, não vale a pena fazer contenção, Ciborgue, cara. Pega, outra, pega só outra caixa lá. Pega só outra caixa lá. A arma, tem que você mochila. Colocar a mochila aí na caixa ou não? Não tem como. Não tem como? Nem se eu fazer, tipo, a mochila atravessar o negócio. Põe, saco, a gente bota uma caixa aí, outro, a gente põe teus itens dentro da caixa, pô. Eu e é o que eu tô fazendo já. Então pega a faca e se mata. Ele pega e se mata, cara. Mas a bolsa dele é muito boa. Pan, o tanto de cor aqui não. Ó, Pan, o tanto de cor aqui nós carregamos, pô. Vocês ouviram isso na direita? Ó, vê aí, Pan, vê aí. Vê eu se você consegue pegar. Tá atravessando a parede a mochila. Deixa eu ver. Eu vi ali. Ih, eu tô escutando. Tô ouvindo. Eita, tá aí perto. Cara. Corre, Leandro. Corre, corre. Como é que eu vou correr, idiota? Aqui. Deu. Deu? Não, pega não. Aí a mochila. Deu. Boa. Bora. Que isso, Rian? Tu tá torcendo pros caras, nós estamos roubando honestamente um loot aqui, amigo. É. Bora. Ô, Leandro. Tu trouxe arma pra quê, Leandro? Bicho, vai se lascar. Porra. Desgraça, ele vai morrer aqui, vai perder as armas. Agora pronto. Leandro, rapaz. O tiro foi muito tá chato, velho. Vai pôr, o cara tá aqui. Se matar, o cara sai no louco, Leandro, pô. Pega sniper, mata com a sniper, Leandro. Se bobear, eu ainda mata o cara ainda, amigo. De susto, só se for, né? Cara, bicho, que agonia, velho. Puta que pariu, velho. Cara, esse cara logo eu vou matar aí no soco, filho. Tanto carioca junto, filho. Que é isso? Ah, cala a boca, cara. Tá se lascando. Ai, ai. É o cara aí. Caralho, ciborgue maldito, velho. Desgraçado, cara.
Engraçado que o Torninho é o primeiro da fila, filho. Tá, como é que o Torninho chegou primeiro que eu, esse Não animal? entendi, filho, não entendi. Ele já sabe mexer com essas coisas. Como é que eu te jogo a caixa? Oh, meu Deus, né? Como é que eu posiciono a caixa? Como é que é? Que é isso, Tolerante? Eu esperava mais de você, Tolerante. Joga aí com mais jeito, pô. Como é que eu posiciono a caixa? Joga aqui? Falaram tudo de uma. Imagina esse cara logando. Meu amigo, eu sou paulista, meu. Ei, Imagina tem esse uma rata cara de comida aqui no logando, chão, depois meu. tem que botar nas caixas Ah, também, galera. sim, eu que larguei tudo de qualquer jeito. O cara vai logar no servidor, eu tô muito rico, aí logo. Cadê Tô muito pobre. Ai, Darwin, como? Não pode, é no height. Ó, tem um AK no chão aqui, galera. Não um pode AK mais e uma 12. É minha, pô, a AK é minha que tá no chão. E uma 12. A 12 também é minha, cara. Eu deixei aqui porque não tinha mais espaço. Pode invadir, mas não pode raidar, no caso. É, se não, o cara vacilar. Só que tem que fechar a base toda. Tem que roubar, tem que pegar a base toda, pô. Ele pode fechou a janela, né? É, o cara deixou a janela aberta. E eu nem fiz nada, só cliquei pra deitar, o boneco se jogou pra dentro da base. Safado, bugador safado, buga até no joguinho. Que é isso, filho, tá usando ah, hack bugador até safado, vai ter no DayZ. Não, cara, eu vi num vídeo, o cara se jogava na janela, o boneco cara, eu atravessava. tava pela live, eu não queria nem entrar cá, eu só queria ver o Leandro falando pela live, tá derrubando um por um, tá derrubando um por um. Foi, cara, cara, que desgraçado, cara. Por que a gente tá fazendo isso? É o primeiro que tá carregando a caixa, filho. Não sei disso. Não tá lá dentro não, Vanderlei. Quem tá lá dentro é o tolerante. É. Como vocês. Meu amigo, agora a pergunta é sincera. Como é que o tolerante descobriu isso? Eu vi num vídeo, cara. Ah. Foi reiniciar mesmo. O cara foi testando de casa em casa. Tira as coisas do chão, pô. Tira as coisas do chão, pô. Vai reiniciar o servidor. Não, é o jogo tolerante. Ih, meu jogo reiniciou. F. Eu vou estar entrando de novo, galera. O cara não vai logar não, pô. Vai logar. Como é que faz pra prender a respiração? É Alt, é? É Alt. É. Não, não, é Alt não, é Ctrl. É Ctrl, não? Ô, gente, vê se pelo lado de fora da casa dá pra acessar a caixa, pô. Aqui é bugado, pô. Ô, tem que ver se tem como entrar pela essa festa. Vê se não tem aí, como cara. Acessar as caixas por fora, né? É, vê isso aí, alguém aí, pô. Eu tô ajeitando aqui as caixas, pô. É mesmo, cara. Tem que botar mais pra dentro essa caixa aí. Eu bota acho que não. No meio, pô. É, bota no Eu meio. Acho que tem umas. Não, tem vê que ver se vai, fresta. Cara. Vê se aqui fora não. Um pouco não, todo mundo já veio com um montão de merda na calça com medo, amigo. Tu é doido, né? Galera. É, tem que ver se dá, não dá pra entrar por essa fresta aí, cara. Ah, só se tiver um carro. Lá não, dá não. Lá não. Tem como entrar por caixa aqui não. Dá, tá vedado 100%. Bugando tudo ali? Será que não vai? Não. Acho que não. Mas é, o cara não tem o que fazer, ele vai entrar. Torrinho, tu fez o quê? Tu mudou o quê? Tu tirou de um canto e botou no outro. É no meio, sua anta. Vocês vão pôr no meio, cara. Claro, seu bota bicho é burro. Bota no meio, bota no meio. Ele tirou de um lado e botou no outro. Cara. Eita! Um mongo, cara. Eu que não saí pra roupa, velho. Foi aqui na cidade, viu? Ei, galera, a gente foi aqui na cidade. Foi. É, eu vou logar matar todo mundo no sul. Vai lá, cara. Vai lá, ô Leandro. Abre, ele... vamos pegar a visão, galera. Vamos pegar a visão, sai daqui. Não, eu. Vamos cara, subir. O servidor tá muito cheio. Tá 117 mais 3. Meu, mas tivemos um. Ó, viu? Isso aqui na Origem Z não acontece. Ah, tá verdade. Na Origem Z você ia estar preocupado com caganeiro e morrendo de fome. É. Se fosse no servidor do Red, era melhor. É o Red. É o Red. É o Red. Você tem maldito. Cala a boca, pô. É o que tu quer, tá né? Galera, vamos se armar, vamos lá pra esse tiroteio, amigos. Vai fazer o que, né? A gente vai morrer, cara. Rapaz, vai pelado, tá cara, com isso, vai, Torninho. Vai pelado, Torninho. Rapaz, meu amigo, o que invadiu, você matou. Ô, Leandro, deixa eu trestar um negócio com você rapidinho. Vai não, te matar, não, não, vá, sai daqui, por favor, saia. Fica parado aí, sai daqui, rapidinho. Eu vou te dar um tiro, Torninho. Tá parado só. Sai, cara. Torninho, eu vou te dar um tiro. É, dá um tiro aí. Torninho, eu vou te dar um tiro, sai fora. Não. Sai fora, ele Torninho. Não, ele não tem mais medo de arma, o Leandro. Torninho, ele eu vou te dar um tiro, velho. É sério. Cada esquina. Rapaz. Que porra que ele tá segurando na mão, cara? É minha algema, eu vou dar um tiro nesse otário. Isso se algema, babaca. Se algemou, mas é um idiota. Meu Deus. Eu apertei em você, cara. Por que e eu não tenho a chave. Você é muito burro, Tony. Engraçado. Não tenho, tio. Você é muito burro, Tony. Pelo amor de Deus. Cara, eu vazio, cara. Desgraçado. Nunca entregar o Algemon, não, cara.
Eu tô tirando. Não, não mexe não, cara. Eu tô tirando já, cara. Cara, muito bom. Cara, eu apertei pra ir no Leandro, cara. É do nada demais, saiu véio. Leandro, cara. Pã, e pã, Pamela. O coração gemou, Pamela. Não acredito. O Torninho se algemou. É um idiota. Não, nossa gema é... Ô Torninho, tira essas caixas do canto aqui, ó. Bota tudo no meio, uma do lado não, da outra. Não, não, esse vi aí agora também. Moxi, tu mesmo se algemou ainda, somos culpados. Ele já não tomou minha chamada não, cara, eu tirei. Bota as caixas aí, ajeita as caixas pro Cyborg. Ah, cara, não, não precisa guardar, isso é bosta.